ball, Drake. Ah, merda! Merda. Você, garoto? Graças a Deus. Você tá bem? Cara, foi um inferno. Qual o seu problema? Como posso saber se é real? Ai! É bem real pra você? Nunca mais aponte uma arma pra mim. Eu vi eles atirarem em você. Logo depois do eclipse. O quê? Que eclipse? Olha, garoto, você pirou depois que bebeu daquela fonte. É a água. Foi o que destruiu a cidade. Não a ira de Deus. Todo suprimento de água está contaminado com algum tipo de alucinógeno. Deve ter deixado todos loucos. E
isso que Marlow e Talbot estão procurando? Ah, cara, é... Lembra, Cutter disse que eles controlavam os inimigos pelo medo. Ah, cara, isso serviria. Sem dúvida. Mas... Espere, não faz sentido. Como eles pensam em tirar a água daqui? Não, não é a água. É o que está na água. Como é que é? Olha, escuta. Só me acompanhe. Salim me disse que Irã foi amaldiçoada quando Salomão prendeu os espíritos do mal dos Djinn dentro de um vaso de latão e jogou nas profundezas da cidade. Um gênio na garrafa. Eu sei. Isso parece loucura. Então você acha que é exatamente por isso que Elizabeth e Dee enviaram Francis Drake aqui? É. Yeah. Não era tesouro que eles procuravam. Era poder. Só que quando Drake percebeu por que tinha sido mandado, ele abandonou a missão. Mentiu para a rainha. Disse a ela que não encontrou nada. E escondeu todos os traços da sua viagem. Reescreveu a história. Bom... Quem somos para discutir com Sir Francis? Que tal a gente ir lá embaixo e acabar com essa coisa? De uma vez por todas. Olha esse lugar. A cidade toda está sobre esta caverna. Não parece muito seguro, né? Para dizer o mínimo. Temos que achar um jeito de descer. A coisa vai ficar cabeluda. Tá preparado? Vamos nessa. Incrível. E é assim que movem a água até a superfície. Nossa, olha o tempo aqui. Tô surpreso que o lugar todo ainda não tenha desmoronado. Não sei como essa porra ainda está de pé. Temos que chegar lá. Me ajude com essa porta. Merda, puxão! Vamos nós. Beleza, tá limpo. Por aqui. Ah, merda, Sully, temos mais companhia. Cercamos eles agora. Thank you.
Ei, olhem isso. Certo, vamos ver o que nos espera. Ei. Legal. Vou pegar isso. Sally, me ajude com isso. Precisamos passar por aqui. Levantem devagar. Você deve estar de brincadeira. Temos que remover aquela coisa. Alguma ideia? Bom, com certeza eles estão em maior número. Vamos a nos separar pelos flancos. É, temos mais chance assim. Não!
bexiga que não engoliu aquela água. Eu acho que não. Meu Deus. É por isso que não podemos ter coisas legais. Vamos. Temos que ir. O lugar todo está desmoronando. Um centavo cada vez que você diz isso. Afastem eles de Marlowe! Todo mundo pra fora! Qual é o problema deles? Eles não sabem que a gente vai ser soterrado aqui! Algo me diz que eles nem se importam. Eu vejo muito bem! Oh, meu Deus! A cidade está desmoronando! Temos que sair daqui! Precisamos achar uma saída daqui. Recuar! Continue andando! Sally, por aqui! A gente precisa sair daqui! Vamos, preciso da sua ajuda! Sair daqui! Ah, as engrenagens! Sally, precisamos levantar essas, tá bom? Tá se despedaçando! Ei, aqui! A saída. Porra! Aqui! Segura! Que porra você tá fazendo? Não adianta! Se manda segura. Daí, porra! Segura! Não!
socorro! Ei, aqui! Rápido! Sério, temos que sair daqui! O lugar todo está desmoronando! Três porras de balas! Como é que você fez isso com três balas, cacete? Puta merda! Corre! Vamos! Estamos numa colina gigante! Vai! Não pare! Puta merda! Não! Precisamos subir mais! A saída está perto! Corre! Quase lá! Vai! Meu Deus! Aqui por cima! Riqueza imensurável, hein? Bom. Não é muita coisa, né? É o suficiente. Tá. Tá.
Espere um minuto, Nate. Você tá bem? Tô. Tô. Só tem uma coisa que eu preciso dizer. Só isso. Tá certo. O que é? Olha, eu tive um pai de merda. Uma infância de merda. Quando fiz 40, achei que nunca ia ter um filho meu. Porra, nunca quis um. Que merda eu sei sobre criar uma criança? Então você entrou com tudo na minha vida. Olha, você não precisa. Não, escute. Preciso... Eu cometi muitos erros, garoto. Muitos. E... Bom, não sou um homem perfeito. Não tá me pedindo em casamento, né? Eu adoro você, mas... pare. Pode parar de ser espertinho por um segundo? Quanto tempo você carrega isso? Tempo demais. Achei que tivesse perdido. É o seguinte, garoto. A gente não escolhe como começar essa vida. A real grandeza é o que se faz com as cartas que ganha. Ei. Ei. Indo pra algum lugar? Talvez. Eu sinto muito sobre seu anel. Tá tudo bem. Troquei por uma coisa melhor. Vamos sair daqui, tá bom? Tá. Vamos, por aqui. Mas... vamos! Confie em mim. O que vai fazer? Caraca! Não é tão legal quanto que você destruiu 4 anos atrás, mas serve. Vamos. Vamos ver se eu me lembro como voar nessa porra. Este tem paraquedas, certo? Ah, sim. Três? Mais ou menos.